Você fica melhor de cabelo preso, não? Bem, de acordo com a opinião de todos, e a minha também, parece que sim, né? Você, o que é que faz no Pará? Eu sou estudante de medicina. Mas você pretende ser médica? Claro, né? Você estuda medicina. E faltam quantos anos? Você sabia que a única e última paraense a conquistar o título de Miss Brasil foi a belenense Celice Pinto Marques da Silva, eleita em 1982, e ela ficou entre as top 12 no Miss Universo? Bom, no vídeo de hoje nós vamos fazer uma viagem no tempo e nós vamos relembrar esse momento inesquecível para todos nós paraenses. E para você que é novo aqui no canal, desde já seja muito bem-vindo e não se esqueça de se inscrever e também ativar as notificações para não perder nenhuma novidade aqui do canal. E para você que não me conhece, meu nome é Gerson Santos e eu sou paraense. Celice Pinto Marques da Silva nasceu em 1964 em Belém do Pará e venceu o Miss Pará com 18 anos de idade e em seguida o Miss Brasil em 1982, derrotando outras 26 candidatas no dia 26 de junho de 82 na capital paulista. No dia 3 de abril de 82, Celice Marques foi eleita Miss Pará em um concurso realizado na Escola Superior de Educação Física. Na ocasião, ela representou o clube Bancrévia e derrotou outras 9 candidatas. Como Miss Pará, Celice participou e venceu o Miss Brasil em 82 na capital paulista. No dia 26 de junho de 82, Celice Marques foi uma das 12 semifinalistas no Miss Universo, realizado em Lima, no Peru, e ficou em segundo lugar no quesito traje típico. Na competição preliminar, onde eram escolhidas as 12 semifinalistas para a noite final do concurso, classificou-se para a competição final na quarta colocação, atrás apenas da Miss África do Sul, Miss Estados Unidos, Miss Inglaterra e a Miss Canadá, vencedora do concurso. No resultado final, ficou em oitavo lugar, apesar de ser cotada desde as primeiras competições como a favorita. Na época, Celice era muito jovem e não aceitou tradutores em sua entrevista, deixando a desejar em conteúdo e recebendo a sétima colocação nesta etapa. Em sua apresentação em traje de gala, a jovem cantou com José Luiz Rodrigues, o que banalizou a sua elegância, porte necessário em um concurso de beleza internacional. Sem dúvida, era uma das mais favoritas e arrebatou o coração de muitos peruanos ao longo do concurso. A Miss foi considerada uma das mais prejudicadas da noite. Jornais que circularam em Lima, no Peru, no dia após o concurso, traziam a tal notícia: Miss Universo, o grande perdedor foi o Brasil. Para a grande surpresa de todos, a Miss Guam, com apenas 1,62m, ficou como segunda colocada, deixando pairar descrédito quanto à lisura do concurso. No dia 11 de junho de 83, Celice Marques passou a coroa para a nova Miss Brasil na cidade de São Paulo. Depois do concurso, Celice recusou o convite para seguir carreira artística e se dedicou à faculdade de medicina, na qual acabara de ingressar. Atualmente, Celice trabalha em uma clínica estética que leva seu próprio nome em São Paulo. Após a sua trajetória nos concursos de beleza, Celice passou a se dedicar à família. Ela é mãe de 2 filhos e a sua única filha, Celine, chegou a concorrer ao título de Rainha das Rainhas do Carnaval Paraense de 2006, concurso no qual a Miss Brasil de 82 chegou a ficar em segundo lugar em 1981. Em abril de 2004, Celice e outras 31 ex-misses foram homenageadas durante a festa de 50 anos do Miss Brasil, realizada em São Paulo. Em 2008, Celice voltou à evidência quase 30 anos depois. Tudo porque, em um quadro chamado Nada Além da Verdade, no programa Silvio Santos, todos foram testemunhas de uma revelação feita quase 30 anos depois e que dá a pensar sobre a eleição da paraense Celice como Miss Brasil de 1982. A personagem do quadro foi Solange Frazão, Miss São Paulo e uma das concorrentes do mesmo concurso em que Celice participou. Ela contou a Silvio Santos que, na época, estava noiva e preferia perder o título de a mais bela
mulher do Brasil a perder o noivo. Daí, segundo relatou, ela pediu expressadamente aos jurados para que, se possível, não lhe atribuísse os votos suficientes para ganhar, porque se ganhasse, não poderia se casar logo. Resultado, Celice, Miss Pará, ficou em primeiro lugar e Solange em segundo. A dúvida que paira no ar é: os jurados não atribuíram os votos suficientes para Solange ganhar o concurso porque ela pediu ou porque, independentemente disso, não reconheceram méritos para que ganhasse da paraense? Bom, de qualquer forma, Celice é quem entrou para a história do Miss Brasil.